Já pensou você ter uma vizinha assim? Por muitos anos, essa senhora ficou extremamente conhecida no Japão como a pior vizinha que alguém poderia ter. Ela fazia tanta bagunça e perturbava tanto as pessoas ali da vizinhança que ela passou a ser apelidada de Senhora Barulho. Ela foi denunciada para a polícia diversas vezes, mas parecia que nada fazia essa mulher parar. A fama dela foi tão grande na internet que os japoneses começaram a fazer um monte de memes sobre ela. E isso foi tão longe que fizeram na época até um filme. Mas quando eu vi pela primeira vez os vídeos dessa senhora agindo assim desse jeito tão estranho, eu fiquei me perguntando, por que ela age dessa forma? O que que leva alguém a ficar assim? Será que existe uma história por trás do caso da Senhora Barulho no Japão? É, eu descobri muita coisa. Eu descobri membros de uma seita envolvidos nesse caso, supostas mentiras contadas sobre essa senhora ali pela mídia, uma vida muito triste e difícil, e muitas outras coisas. Hoje, eu quero te mostrar um lado não contado dessa história. Meu nome é Simon, e você está no Aqui Eu Te Mostro. Antes de começar aqui esse vídeo, eu queria te falar duas coisas. Se você gosta do Japão, se você quer ir pro Japão algum dia, fica comigo até o final desse vídeo, porque lá eu tenho algo muito bom pra você, eu prometo. E dois, esse caso é muito difícil de contar, sem ter algumas coisas meio confusas ali, porque a internet japonesa tá repleta de histórias sobre essa mulher. Então eu vou te contar duas coisas aqui nesse vídeo. Fatos e coisas que realmente aconteceram e que a gente pode confiar, assim, de forma mais segura, mas também algumas teorias ali, o que as pessoas da internet pensam que pode ter causado todo esse problema na vida dessa mulher. Dito isso, vamos lá. Capítulo 1. Barulho e música infinita. Essa é Kawahara Miyoko, uma mulher que ficou conhecida no Japão após notícias publicadas ali em meados de 2005 por algumas redes de televisão japonesas. Ela vivia em Reguri, que é basicamente uma espécie de bairro ali do distrito de Nara, e nas imagens ela sempre aparecia sendo uma velha ali, tida como não muito boa da cabeça, e sempre fazendo barulho, xingando, gritando ali com os vizinhos. Inclusive, um dos vídeos mais famosos dela é justamente uma cena onde ela fica gritando ali com os vizinhos e mandando todo mundo se mudar para outro lugar. Em outros vídeos, ela aparece com algo semelhante a uma concha ali, algum utensílio de cozinha talvez, batendo na varanda e gritando insultos a céu aberto. Tem até uma cena dessas que ela simplesmente estaciona o carro ali na frente da casa do vizinho e fica apertando a buzina bendita sem parar. É... realmente isso daqui ia tirar minha paciência. Ah, e a lista de gravações e perturbações ali não para por aí. Chutes no portão dos vizinhos, apertando a campainha deles ali sem parar em vários horários diferentes. Isso que me lembra até as crianças do Brasil, quando não tem muito o que fazer, daí passa na porta de alguém ali, toca a campainha e sai correndo. Mas a gota d'água de fato ali pra vizinhança foi quando ela supostamente começou a colocar o seu som ali, o seu toca-fitas, pra tocar muito alto, o mais próximo possível da casa dos vizinhos, tocando músicas de ritmo acelerado, como hip hop, o dia inteiro, todos os dias, durante anos. E não, aqui eu não tô brincando, não tô exagerando, foram realmente anos sem parar. Eu encontrei até algumas gravações aqui da polícia chegando na casa dela e pedindo pra ela parar de tocar aquela música,
porque ela estava perturbando ali a vizinhança. Mas como você deve adivinhar, isso não adiantou de nada. A JBL dessa mulher é tão potente que tá estourando música desde meados de 1996 e nunca parou. É dito que a primeira vez que ela foi chamada para um tribunal foi em 99, por causa desse barulho todo que ela fazia. E para alegria das vítimas do barulho, ela perdeu esse processo e teve que pagar uma multa de quase 25 mil reais. Bastante dinheiro para a época. Mas se você pensa que isso parou ali a nossa caixa de som humana, você está muito enganado. No ano seguinte, uma família que era vizinha ali, da senhora Barulho, instalou uma câmera de segurança em frente à sua casa, o que nos permitiu assistir aqueles vídeos de Miyako chutando o portão deles. Ela novamente foi chamada à corte, mas dessa vez a pena foi um pouco mais severa. Miyako foi presa por 46 dias e pagou uma multa de cerca de R$ 4.500. E eu não sei de onde ela tirava tanto dinheiro para pagar a multa. Finalmente, os vizinhos puderam descansar um pouco ao som do silêncio, sem música alta. É, pelo menos até ela sair novamente da prisão. Ao voltar da prisão, Miyako pôde iniciar então a sua vingança, voltando com as músicas e perturbações de sempre, só que dessa vez, por longos 5 anos. É, a situação só piorou mesmo. Ela foi presa novamente em 2005, e nesse julgamento foi apontado que durante um período de mais de um ano, dentre esses 5 anos ali que eu falei, as músicas tinham aumentado muito o volume, e ela deixava o som o tempo inteiro ligado, o mais próximo possível da casa daqueles vizinhos ali que processaram ela. É, meus amigos, pra Miyako não tinha hora ruim, até de madrugada tinha pancadão a noite inteira. Cada vez mais as prisões e punições eram muito mais severas. Dessa vez, devido aos danos ali causados à família lá que instalou a câmera, Miyako teve que pagar 1 ano e 6 meses de prisão, mais uma multa de quase 90 mil reais. E foi justamente nesse momento que os vídeos dela ficaram famosos ali e essas gravações acabaram se espalhando pela internet. E para piorar ainda mais essa situação, algumas redes de televisão tentaram ir até ela para tentar um contato, ou quem sabe até ter uma entrevista, mas as gravações mostram que ela não gostou nem um pouco disso e tratou muito mal os repórteres. Ela gritou com eles, não queria saber de entrevista com ninguém e xingou todo mundo. Essa cena onde ela grita "Hikoshi, Hikoshi, Sasato Hikoshi" se tornou um grande meme no Japão. E aqui eu deixei alguns exemplos de referências aí a esse meme. Além do meme do Hikoshi em si, que eu também não entendo a graça, não me pergunte por quê, eles também fizeram vários remixes aí de música e músicas engraçadas ali baseadas nesse vídeo. O mais intrigante disso tudo é que ela ganhou um título ali de DJ Miyako e foi elogiada na internet por seus gostos musicais. É, parece que os japoneses são bem mais complicados das ideias do que ela. E tudo isso até então parecia só mais um caso de uma mulher barulhenta que virou uma grande piada na internet. Mas o que você vai descobrir a partir de agora e o que eu descobri para fazer esse vídeo vai te deixar de queixo caído. E talvez você repense tudo o que pensou sobre essa velha senhora. Capítulo 2. Filme e outros lados da moeda. Em 2020, foi lançado um filme baseado nos acontecimentos envolvendo a Senhora Barulho, com o nome de Mr. Noise, que em inglês é Senhora Barulho, é autoexplicativo. E eu infelizmente não consegui encontrar esse filme para assistir em nenhum lugar do Brasil. Então, se você achar esse filme em algum stream, alguma coisa do tipo, já sabe, né? Comenta aqui embaixo, deixa em algum lugar aqui, porque eu realmente queria assistir. Nas notas do filme ali, a diretora, Chihiro Amano, diz que criou esse filme para fazer as pessoas refletirem mais sobre os dois lados da história. Ela critica que as pessoas sempre procuram heróis e vilões em tudo que é coisa sem analisar direito ali as situações, e que a verdade na mídia muda de acordo com o ponto de vista ou com a narrativa que eles querem passar para você. Ela diz que na época, o caso da Senhora Barulho gerou muitas reviravoltas na internet e muitas pessoas acabaram criticando ali as emissoras de TV do Japão porque elas estariam mostrando apenas um lado da história, o lado que, obviamente,
renderia mais audiência e colocaria mais dinheiro no bolso das emissoras. E é aqui que a história começa a ter um segundo lado. A família da câmera diz que tudo isso começou quando eles colocaram uma lâmpada em frente à sua casa, que ia em direção à casa de Miyako. Guarda essa informação aqui porque isso vai ser muito útil mais tarde. Algumas outras fontes falam que ela começou a perturbar todo mundo com aquele negócio que ela ficava batendo ali na varanda, enquanto dizia que estava limpando ali em plenas 6 horas da manhã. Tudo isso fazendo um barulho gigantesco. É dito também, por parte deles, que Kawahara tinha um costume muito comum de processar os seus vizinhos por pouca coisa e que isso acontecia com bastante frequência. Durante o seu julgamento, ela foi questionada diversas vezes sobre esse assunto e ela diz que, na verdade, ela era vítima em grande parte da história e que ela só estava tentando se defender em meio a diversos ataques e perseguição que ela sofria dos seus vizinhos e de toda a redondeza, quebrando as suas portas, cortando a fiação da sua casa, destruindo ali os seus vasos de planta e muitas outras coisas que ela afirma que aconteceram. Ela, em suas palavras, estava sozinha lutando contra toda a vizinhança. E um ponto importante sobre isso é que algumas coisas que ela falou ali sobre a perseguição de fato foram confirmadas, inclusive no depoimento da mãe lá da família da câmera, que acabou confessando ali em uma determinada situação, já viu um grupo de pessoas na casa da velha importunando ela ou intimidando ela de certa forma. Capítulo 3. DJ Miyoko foi injustiçada? À medida que essas defesas e depoimentos dela ganharam certa credibilidade na internet, começaram a surgir várias pessoas e comunidades inteiras defendendo a Miyoko e dizendo que, na verdade, ela foi totalmente injustiçada pelas pessoas. E que, na verdade, os vizinhos, assim como aquela família lá da câmera, que eram os verdadeiros vilões esse tempo inteiro. E que todos eles armaram toda essa situação para prejudicar a Miyoko, e eu já vou te explicar o porquê. É dito por esses supostos relatos que ela, na verdade, sofria perseguição por parte dos vizinhos e eles estavam tentando há muito tempo difamá-la e criar essa imagem de que ela era uma vizinha meio perturbada e que fazia todas aquelas coisas a troco de nada. Essa história começa a ficar cada vez mais estranha quando algumas pessoas começaram a espalhar o relato de que o motivo pelo qual ela era perseguida assim é porque quando Miyoko se mudou para aquela vizinhança, ela foi convidada a participar de uma espécie de seita ou religião ali e ela teria recusado. A partir daí, ela supostamente passou a ser perseguida e vigiada pelos membros desse grupo, sempre tentando ali intimidar ela e fazer ela aceitar entrar para o grupo. Não há nenhuma evidência muito forte ali de qual grupo seria esse, mas algumas das teorias mais antigas dizem ser a Soka Gakkai, que é uma organização budista bem antiga que prega a paz mundial, mas que já foi relacionada por várias pessoas na internet a alguns episódios bem controversos de agressividade em recrutamentos, envolvimento forte com política e cultos em torno de seus líderes. Uma série de ex-membros desse grupo relatam terem presenciado situações onde os recrutadores tentavam de tudo para levar as pessoas para o seu lado. O líder desse grupo até então, amplamente conhecido no Japão e no mundo, era Daisaku Ikeda, e foi um dos líderes religiosos e políticos mais influentes no Japão por muito tempo. Ikeda já esteve diante de grandes personalidades voltadas ali à busca pela paz de todo mundo, e para você ter uma noção do impacto dessa crença, existem grupos que compartilham dessas ideias até mesmo aqui no Brasil. E aqui no Brasil, algumas pessoas criticam esse grupo afirmando coisas como: a Soka Gakkai era uma seita e cultuava o seu líder e onde os membros seguiam tudo o que ele ordenava sem nunca criticá-lo. Bom, se isso é verdade ou não, não cabe a mim fazer esse tipo de julgamento. E talvez esse grupo nem tivesse de fato nenhuma ligação com o caso, já que eu não encontrei nenhuma evidência que provasse que existia membros ali da Soka Gakkai na região onde ela vivia. Os sites mais antigos que eu encontrei sobre essas teorias deixam muito claro que existem poucas fontes apoiando essa ideia e de que tudo isso não passam de algumas teorias. Felizmente, Daisaku Ikeda veio a falecer ano passado, mas o seu nome com certeza vai ficar marcado na história do Japão. Mas voltando aqui ao caso de Miyoko, como eu disse antes, não dá para saber se ela foi perseguida de fato pela Soka Gakkai, mas o que os relatos dizem é que ela foi vítima de perseguição e que algum grupo, seja lá qual foi esse grupo,
junto dos seus vizinhos e de toda a mídia, começaram a espalhar muitas mentiras sobre ela, tentando destruir a reputação da senhora. Mas se você acha que até aqui a conversa já tá muito estranha e esquisita, se prepara porque ainda tem mais. Capítulo 4. Doença familiar. O relato mais triste dessa história toda é que toda a família da senhora Miyoko foi atingida por uma doença muito severa e ela precisava constantemente cuidar de todos eles ali sozinha. Alguns blogs de 2008 falam que toda sua família acabou se indo devido a essa doença e que Miyako tinha muita dificuldade em cuidar das filhas e do marido, devido a como os vizinhos perseguiam ela e faziam de tudo para atrapalhar sua vida. É dito ainda que os vizinhos instalaram até luzes de poste na rua, apontados ali para a casa dela, causando insônia nas suas filhas e piorando o estado delas ao longo do tempo. Miyoko supostamente teria sido acusada falsamente de quebrar o portão da vizinha, e dizem que essa vizinha que chamou vários membros ali de um grupo para intimidar a velha senhora. Ainda assim, ela revidou tudo isso e daí surgiu aquela cena icônica onde ela grita para todo mundo se mudar dali e deixar em paz. Capítulo 5. Qual a verdade sobre ela? Depois de muita pesquisa, eu encontrei fontes muito boas de informação que são bem mais confiáveis do que o que todo mundo falava na internet antigamente. Em 2005, a irmã de Miyoko foi entrevistada por um jornal japonês e ela disse em seu depoimento que Miyoko não era aquela pessoa que aparecia na TV e que na verdade ela era uma pessoa muito boa e que as duas tiveram sempre uma adolescência e uma vida inteira super tranquila e que ela não era esse tipo de pessoa que fazia essas coisas normalmente. Sobre o conflito da família da câmera, ela disse que tudo começou com aquela lâmpada e as perseguições por parte dos vizinhos que acabou levando Miyoko até o seu limite. E foi aí que ela começou a protestar de todas as formas. Primeiro, com ligações silenciosas várias vezes ao dia, muitos trotes, e depois com muito, muito, muito barulho. A família, por sua vez, fala que nunca vai esquecer o dia 7 de setembro de 1996, que foi o abençoado dia onde o som infinito começou. Mas por que essa lâmpada é tão importante? É dito pela irmã de Miyako, e até mesmo pelo relato da própria família que foi contra ela na justiça, que ela tinha sim uma família doente, e que a luz atrapalhava muito toda a vida deles. Pois é, existe algo sobre a família dela que você deveria saber mais. Miyoko nasceu em 1947, na cidade de Toyama, e depois de terminar o seu ensino médio, ela acabou se mudando para Osaka. Com seus 21 anos, ela se casou com seu marido, que também era de Toyama, e juntos eles tiveram 3 filhos, 2 meninas e um menino. Eles compraram uma casa ali para viver em Osaka, e a vida parecia ir muito bem. Até que um dia, a sua filha mais velha foi diagnosticada com a doença chamada SCA, que basicamente ataca o cérebro, fazendo a pessoa perder habilidades motoras e ficar mais fraca a cada dia, até não conseguir sequer respirar direito. A irmã dela diz no depoimento que entendia o porquê dela ficar tão agressiva nesses vídeos, porque nenhuma mãe conseguiria suportar uma situação complicada dessa forma, de forma tranquila. O mais triste disso tudo é que esse problema era genético e vinha do marido dela, e acabou passando para as outras crianças também. Logo, a sua outra filha e o seu filho também começaram a ser afetados pelo mesmo problema. Infelizmente, as duas filhas se foram alguns anos depois, mas o seu filho e marido continuaram sob seus cuidados permanentes. Mesmo com todas essas dificuldades ali, sempre cuidando da família, Miyoko enfrentou várias vezes a corte, foi processada e respondeu judicialmente por todos os casos que ela cometeu. Em muitos desses, ela diz que os vizinhos simplesmente armaram para ela e tentaram imputar uma culpa que ela não tem. Miyoko foi presa e cumpriu sua pena de vários meses até ser libertada em 2007. Onde ainda cumpriu alguns serviços comunitários. A sua vizinha diz que ficou até triste em vê-la no tribunal, mas que estava feliz ali com a justiça feita, porque agora tudo era muito mais calmo sem ela. Desde então não foi ouvido nada sobre ela na mídia, e algo curioso inclusive sobre isso é que o distrito ali criou leis sobre barulho depois que todo esse caso aconteceu. Bom, todo esse caso é uma grande confusão. E a verdade é que já fazem mais de 15 anos que isso ficou famoso na internet.
É, você tá ficando velho e nem percebeu, né? Infelizmente, a velha do barulho veio a falecer alguns anos atrás. Eu não me recordo agora exatamente o ano, mas já fazem alguns anos. Mas existem algumas entrevistas de pessoas que foram até o bairro ali ver como que ela tava atualmente, e eles disseram que, infelizmente, ela nos deixou alguns anos, e o que restou foi o silêncio e nada mais das músicas 24 horas por dia no bairro inteiro. O que a história ali de Miyoko nos ensina é que você nunca pode olhar nada apenas de um ângulo, e que tudo pode ser moldado de acordo com o que você quer acreditar. Você poderia escolher acreditar na mídia, nas reportagens deles, e talvez elas fossem tendenciosas e até mesmo enganadoras. Mas você também pode acreditar na história daqueles que defenderam a DJ Miyoko e dizem que ela foi injustiçada por toda a sua vida, mas talvez essas pessoas também estejam mentindo. Mas afinal, quem que tá contando a verdade nesse caso? Bom, isso eu não vou te saber responder aqui. E continua sendo um grande mistério, na verdade. Mas a única coisa que nós sabemos é que agora o som se foi. E quem sabe os vizinhos sintam até um pouco de saudade do barulho que ela fazia. Você sentiria saudade disso? Comenta aí embaixo. Bom, a gente chegou aqui no final do vídeo. Eu sei que muitos de vocês talvez vão estranhar minha voz. Eu não era o narrador oficial desse canal, mas eu espero que vocês gostem desse novo estilo de conteúdo que a gente está testando aqui. Muito obrigado pelos 100 mil inscritos. Graças a vocês a gente conseguiu essa primeira conquista aí tão importante. E eu sou profundamente grato por tudo isso. E pra você que ficou até aqui com a gente e gosta muito do Japão, e quer ir pro Japão ali, sei lá, conhecer uma japinha, talvez, comer um ramen, ou até mesmo pra trabalhar e ganhar dinheiro, você precisa aprender japonês. Ai, mas é muito difícil. Calma, eu vou te ajudar. Japonês é um idioma que eu conheço bastante e eu consigo já conversar com outras pessoas, assistir conteúdo em japonês. É um idioma que eu amo muito. E assim como você, alguns anos atrás eu era apenas um pequeno gafanhoto, que não sabia nada de japonês, não entendia nada e gostava muito do Japão, pensava em ir para o Japão algum dia, mas eu não sabia de nada. E foi aí que eu conheci o Rodrigo Sensei, um dos melhores professores de japonês do Brasil. Esse cara é mais herói do que o Morimoto. Bom, eu sei que muitos de vocês aqui estão quebrados, não tem milhares de reais para pagar em algo. Eu estou no limite. Então eu entrei em contato com o Rodrigo, chorei um pouco ali por causa de vocês, e ele conseguiu me fornecer uma oferta muito especial do nosso maravilhoso curso, onde você pode aprender japonês com animes, dramas, filmes japoneses, katsu e muito mais. E esse curso tá temporariamente com um preço incrível. É sério, tá quase de graça. E eu vou deixar aqui na descrição para você que tem vontade aí de aprender um novo idioma, de aprender japonês e quer ir pro Japão. E quem sabe até mesmo você já tá no Japão. Olá, pessoal do Japão. Então vem aqui no link da descrição, não perde essa oportunidade. Vai dar uma olhada lá na página, assiste o vídeo que o Rodrigo vai te explicar direitinho o que, é que você tem que fazer. E aprenda japonês de uma vez por todas. É, esse vídeo foi extremamente difícil de fazer. Deu um trabalho imenso para ser feito. Então, me ajuda aí, comenta aí embaixo o que, é que você achou de tudo isso. Coloque aí suas ideias, vamos conversar um pouco mais sobre esse caso. Eu agradeço demais por você ter assistido até aqui. Compartilhe esse vídeo com alguém que você acha que vai gostar também. E muito obrigado. A gente se vê no próximo vídeo.